Bem-vindos a mais uma aula de biologia. Meu nome é Vanessa Sardinha e o tema da nossa aula de hoje é mitose. A mitose é um tipo de divisão celular, ou seja, é uma forma com a célula consegue se dividir dando origem à outra. Aqui a gente vê um exemplo, um desenho, uma célula dando origem a duas células filhas. Mas qual que é a característica, então, da mitose que diferencia de outro tipo de divisão celular, como a meiose? Então, vamos lá. A mitose seria, então, uma divisão celular, como a gente já falou, uma divisão da célula, em que se forma duas células filhas com as mesmas características genéticas e número de cromossomos. Então, imagina lá, nós temos 46 cromossomos. Após um processo de mitose, a célula filha vai ter também 46 cromossomos, vai manter essa quantidade de cromossomos. Essa divisão, então, é equitativa. Essa característica é importante devido às funções aí que a mitose vai exercer no nosso corpo e dos outros seres vivos também. Ó, qual que é a importância? Renovação de tecidos, manutenção da homeostase. Por quê? Porque vai se formar células com características idênticas. Em organismos eucariontes, unicelulares, como protozoários, por exemplo, a divisão mitótica, ela seria uma forma de reprodução. Então, seria aquela fissão, divisão binária, divide-se e dá origem, então, a um organismo idêntico, com as mesmas características genéticas e número de cromossomos. Então, vamos lá. A gente divide a mitose em algumas fases. Antes de começar a mitose, a gente tem no ciclo celular a fase chamada de intérfase. Na intérfase, o que que vai acontecer? DNA vai ser duplicado e vai ter produção de proteínas e também das organelas. Durante a intérfase, que não é a mitose ainda, que é um processo anterior, uma preparação da célula, a gente vai ter três fases ali: a fase G1, a S e a G2. Então, na fase S seria a fase de síntese, onde o DNA vai ser duplicado. Por que é importante duplicar o DNA? Não vai dividir? Então, para se manter o número de cromossomos, a quantidade de DNA correta, então ele tem que ser duplicado. Quando a gente vê aqui um esqueminha, a gente consegue ver normalmente ali o DNA ali formando um cromossomo. Quando ele se duplica, a gente tem a formação de outra molécula de DNA idêntica, não é? Então, a gente vê ele assim, com tipo esse xizinho, a gente tem cada uma cromato de irmã. Quando a gente tem somente um filamentozinho, é um cromossomo também. Aqui a gente tem um cromossomo com DNA duplicado. Então, aqui a gente tem uma cromato de irmã e aqui outra cromato de irmã. Isso vai ser importante para a gente entender o processo de divisão. Então, aqui quando o DNA se duplicar, a gente vai formar esse cromossomo, então, nesse formatozinho de X. Certo? Então a célula se prepara na intérfase. Depois a gente começa a mitose propriamente dita. Entre as fases, a gente vai citar a prófase, a metáfase, a anáfase e a telófase. Então seriam essas quatro fases, as fases da mitose. Aqui, quando a gente olha o desenho, a gente vê a prometáfase. A prometáfase, ela não aparece em todos os livros didáticos. Mas quando a gente está aí no ensino superior, a gente já vê essa fase. A gente vai falar um pouquinho sobre ela. Nada mais é do que uma parte da prófase, certo? Então vamos lá. Aqui a gente está vendo um esqueminha de um tecido mesmo. A gente consegue observar a divisão celular em várias etapas. Observa aqui a separação das cromátides, aqui no plano equatorial da célula. Então aqui é uma imagem real desse processo de divisão. Então vamos lá falar de cada uma dessas fases. Como a gente já falou, a intérfase é o momento de preparação. A célula vai crescer, o DNA vai se dividir. Aqui na prófase, o que que acontece? Na prófase, a gente vai ver lá no núcleo, o DNA ele vai começar a se condensar melhor, o cromossomo vai estar ali se formando bonitinho. A gente vê também a fragmentação do núcleo, a fragmentação do envoltório nuclear, que seria a carioteca, e a migração aqui, ó, dos centríolos para os polos opostos da célula, certo? Esses centríolos, eles vão formar ali fibras com microtúbulos que vão se ligar aos cromossomos.
Aqui a gente consegue ver a prometáfase. A prometáfase seria uma fase da prófase em que muitos autores consideram quando ocorre a destruição ali, a degeneração do envoltório nuclear. Então, quando esse envoltório se fragmenta, a gente tem a prometáfase, certo? Por que que é importante esse envoltório se fragmentar? Porque aqui a gente tem esses centríolos formando essas fibras, não é? Essas fibras, elas vão se ligar aos cromossomos. Então, se tem aquela proteção ali do envoltório nuclear, não ia ser possível esse processo, certo? Então, o que que ocorre na prófase? O que que a gente precisa saber que ocorre na prófase? O DNA começa a se condensar melhor, a gente tem a destruição ali, a dispersão ali do nucléolo, a gente tem a migração dos centríolos para os polos opostos e a formação das fibras ali do fuso e depois a fragmentação do envoltório ali, certo? Quando ocorre isso, a gente tem então a prófase. Na metáfase, a gente consegue observar os cromossomos alinhados numa placa que a gente chama de placa equatorial. Como que você vai lembrar dessa placa? É só você lembrar da Terra mesmo. A linha do Equador, ela não passa no centro? Então, os cromossomos, eles vão estar alinhados no centro. Por como eles vão estar alinhados? Porque eles vão estar ligados. Essas fibras aqui, ó, elas vão se ligar no cromossomo, mais precisamente nessa regiãozinha do meio, que é o centrômero. Ele vai se ligar ali naquela região devido à presença de proteínas que formam a estrutura ali chamada de cinetocoro. Ele vai se ligar e então vai formar essa placa equatorial. Eles vão se dispor ali daquela forma. Então, quando a gente vê os cromossomos nessa posição, a gente tem a metáfase, certo? Aqui na metáfase é uma fase muito importante, porque é a hora que os cromossomos vão estar mais condensados. Então, é a hora que a gente vai conseguir observar melhor esses cromossomos. Aqui é importante para a gente fazer o cariótipo. Lembra o que é o cariótipo? Cariótipo é quando a gente pega e analisa lá os cromossomos da pessoa. A gente tem 46 cromossomos, né? Então eles vão estar organizados lá em 23 pares. A gente consegue organizar lá aqueles pares, a gente consegue ver o cariótipo daquela pessoa. Aqui é importante, por exemplo, a gente ver uma síndrome de Down. Por exemplo, a gente consegue ver ali que em vez de ter dois cromossomos 21, que seria o certo, a pessoa vai ter três cromossomos. Eles não vão estar aos pares, certo? Então, na metáfase, é a melhor fase para observação, então, dos cromossomos. Depois que eles se disporam naquele plano lá equatorial, acabou a metáfase, a gente vem para anáfase. O que que é anáfase? Anáfase é a fase da separação. O que que vai acontecer então? Essas fibras, elas vão encolher e vão puxar as cromátides irmãs. Então, lembra lá, os cromossomos, eles são formados, bonitinho, por um filamento de DNA bem condensado. Quando o DNA se duplica, a gente tem aquele cromossomo em xizinho, que vai ser então duas cromátides irmãs, certas? Certo? Eles vão ligar aqui pelo centro, numa região que a gente chama de cinetocoro ali, do centrômero, onde vai ter o cinetocoro, onde essas fibras vão se ligar firmemente. Quando elas se ligam, levam esse cromossomo para o meio da célula e depois começam a puxar na anáfase. Esses microtúbulos vão diminuindo de tamanho e cada cromátide irmã vai para um polo diferente da célula. Beleza, separou? A gente vai chegar na fase de telófase. Essa é a fase final. Os cromossomos, eles já foram divididos, cada cromátide de irmã foi lá para um lado. Então, a gente já tem uma distribuição igual dos cromossomos aqui entre as células. Faz tudo de novo, vai ser uma fase tipo contrária à prófase. Vai se refazer o nucléolo, a carioteca, também chamada de envoltório nuclear, vai se refazer. Então, a gente começa a ter tudo de novo, uma organização novamente daquela célula. Por fim, o que que acontece? O citoplasma se divide. A gente tem uma etapa chamada de citocinese e a gente tem duas células filhas com a mesma quantidade de cromossomos,
certo? Você pode pensar assim, ah, mas não separou aqui, não dividiu, depois da metáfase colocou lá no meio, depois na anáfase separou. Lembre-se que a gente está separando a cromátide irmã. Isso aqui é um cromossomo, assim como quando ele está em xizinho, também é um cromossomo, porque a gente tem o DNA duplicado. Então, na hora que separou, ficou a mesma quantidade de cromossomos. Só não está com DNA duplicado aí, então. Certo? Então, essa aqui é a fase, então, da mitose. O que, que a gente diferencia, então, a mitose da meiose? A mitose, a gente vai ter um processo que, no final, a gente vai ter a mesma quantidade de cromossomos. Na meiose, não. A gente vai ter que, em vez da metáfase, na anáfase, quando separar, a gente não vai estar separando as cromátides irmãs. Aqui a gente vai separar os cromossomos mesmo, vai um cromossomo para cada lado. Depois a gente tem outra parte, a gente tem a meiose 1, a meiose 2, e no final a gente vai ter 4 células com a metade do número de cromossomos, certo? Então a gente viu o que é a mitose. A mitose seria então um processo de divisão celular em que se forma 2 células filhas com as mesmas características genéticas e o número de cromossomos. A gente viu as fases da mitose, só para a gente não esquecer: prófase, metáfase, anáfase e telófase. Então essa foi a nossa aula de hoje, espero que tenham gostado e não se esqueçam de curtir, compartilhar e se inscrever no nosso canal. Qualquer dúvida é só acessar os links que estão aqui na descrição do nosso vídeo. Até a próxima!